Graças a Deus. Boa noite, gente. Feche os seus olhos, eleve os seus pensamentos a Deus e cante: grandes são as tuas obras. Grandes são as tuas obras. Infinitas maravilhas. Infinitas maravilhas. Tua presença é bem-vinda. Tua presença é bem-vinda. Entre nós. Entre nós. Se eu dobro os meus joelhos, se eu dobro os meus joelhos, para buscar a tua face, para buscar a tua face, o Senhor inclina os olhos para mim, o Senhor inclina os olhos para mim. Não dá, não dá, para ficar nenhum segundo sem tua luz. Viver sem meu Jesus, não consigo mais viver sem meu Jesus. Ele é muito precioso para mim. Ele é muito precioso para mim. Não dá, não dá, para ficar nenhum segundo sem amor. Para ficar. Não consigo mais viver sem meu Senhor. Não consigo mais viver sem meu Senhor. O tempo de sofrer chegou ao fim. O tempo de sofrer chegou ao fim. Pede a Ele, vem me tocar, Senhor. Vem me tocar, Senhor. Com tuas santas mãos. Renova meu coração, renova o meu coração, e me leva nos teus braços, e me leva nos teus braços. Te adorarei, Senhor, te adorarei, Senhor, de todo o meu coração. Te cantarei louvores, eu te cantarei louvores, até Jesus, até Jesus voltar. Pede a Ele, vem me tocar, Senhor, vem me tocar, Senhor, com tuas santas mãos. Renova meu coração, nos teus braços, e me leva nos teus braços. Te adorarei, Senhor, te adorarei, Senhor, de todo o meu coração, de todo o meu coração. Eu te cantarei louvores, eu te cantarei. Jesus voltar, até Jesus voltar. Em nome de Jesus, meu Deus, tenha compaixão de todos nós. Viemos aqui te buscar. Perdoa nossos pecados, nossos erros, mas toca, vem nos tocar. Basta um toque do Senhor para a pessoa sair das trevas para a luz, da cegueira espiritual para o entendimento, da dúvida para a fé, do medo para a certeza. Basta um toque teu e ela se levanta. Basta um toque do teu poder e ela fica livre, livre do passado, livre, meu Pai, do mal. Tu és tão grande e a ninguém despreza. Ouve, meu Pai, cada pessoa que agora fala contigo. Não importa quem a desprezou, rejeitou,
O Senhor não rejeita ninguém. O Senhor não rejeita a oração sincera. O Senhor não rejeita a manifestação da fé. E é o que ela está fazendo. Ela não te vê, mas ela te busca de todo o coração, porque ela crê que o Senhor está aqui. Ela crê que nessa reunião ela vai se renovar, se avivar, se fortalecer. Oh meu Senhor, nós estamos vendo os sinais e mais sinais da tua volta. Ninguém vai poder dar desculpas que não sabia que o Senhor estava voltando. Que haja um despertar, que haja um avivamento na nossa fé. Dirige esse culto do começo ao fim, mas abençoe nós todos, cada minuto na tua presença, que sejamos abençoados. Fala conosco, que a tua palavra nos ajude a enxergar o que não estamos enxergando, que a tua palavra nos dê força para continuarmos perseverando pela nossa salvação, que cada dia está mais perto, meu Deus. Não deixa cairmos em tentação, tropeçarmos, não, meu Senhor, mas sustenta-nos, meu Pai, nos fortalece, nos encoraja, para que venhamos continuar lutando contra nós mesmos, meu Pai, contra as vozes desse mundo, contra o diabo, para permanecermos na tua presença. Tu és grande, maravilhoso, mas mesmo assim se incomoda, meu Pai, dá atenção para nós que somos tão pequenos diante de ti. Pai, toma esse culto em tuas mãos e abençoe todos que vieram com o coração aberto, com humildade, não para discutir opiniões, mas para te ouvir. Fala, meu Deus, pela minha boca, e abençoe a todos para a tua glória. Levante as mãos e diga: meu Deus, que eu seja abençoado nessa noite, nesse culto, para a tua glória. Quem crê, diga amém. E graças a Deus, louvado seja o teu santíssimo e poderoso nome. Ele vem, ele vem, ele vem. Já posso ouvir o seu sinal. Ele vem para me levar para um lugar de paz. Um lugar de paz. Cante forte, ele vem. Ele vem. Ele vem, já posso ouvir o seu sinal. Ele vem pra me levar pra um lugar de paz. Isaías 55, versículo 6. Levante sua Bíblia, por favor. Em nome do Senhor Jesus, meu Deus, tenha misericórdia de todos nós e fala conosco. Nós não queremos ouvir a voz do nosso coração, nem a voz do diabo, nem a voz do mundo. Nós queremos ouvir a tua palavra. Nos dá entendimento, meu Pai, para compreendermos de uma forma, meu Pai, fácil, de uma forma, meu Deus, bem fácil, para que essas pessoas possam saber qual é a tua vontade. Se o Senhor não nos der entendimento, não vai adiantar a gente ler. Há quem já leu tanto a Bíblia e não entendeu nada. Que fique bem claro, mas bem claro mesmo, o que o Senhor quer passar para nós hoje. Em nome de Jesus, usa a minha boca. E quem crê, diga amém. Diz assim, Isaías 55, 6: buscai ao Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. Deixa a Bíblia aberta e olha para mim aqui agora. Não olhe para a Bíblia, olhe bem para mim para você entender. Infelizmente, nem todas as pessoas que vêm à igreja, elas buscam a Deus.
A maioria das pessoas que vêm na igreja buscam as bênçãos de Deus. Correm atrás de bênçãos. E chegam até a dar testemunho com as bênçãos que alcançam. Chegam a se alegrarem. Só que tem pessoas que dão testemunhos. Você vê ela dando testemunho, contando vitórias, mas você não vê Deus na vida delas. Elas mostram resultados, mas elas não mostram Deus. Aqui não está dizendo buscai as bênçãos de Deus. As bênçãos de Deus, nós não temos que ficar nem correndo atrás delas. As bênçãos de Deus são decorrentes da obediência. Elas que correm atrás do obediente. Entenda, por favor. Se você é esse tipo de pessoa que fica dentro da igreja só atrás de bênçãos, atrás de bênçãos, atrás de bênçãos, a sua vida com Deus se resume só em pedir. E você pede, e quando... Está dando microfonia aqui, por favor. E quando você termina de pedir, então você não tem mais nada com Deus. Isso não é buscar Deus. É triste quando nós vemos que as pessoas vêm mais nas correntes, não que você não tenha que vir, eu faço corrente aqui, que você venha, que você seja abençoado, que você pratique a sua fé, mas isso não é tudo. Deus não pode ser um meio para você conseguir as coisas. Entenda, a sua vida com Deus não pode estar ligado ao que Ele tem para te dar. Ah, bispo, eu quero experimentar coisas grandes de Deus, coisas novas de Deus, que Ele te abençoe. Mas eu quero que você entenda, o plano da salvação, para você não acordar tarde demais. Olha o que nós lemos, buscai o Senhor enquanto se pode achar. Isso quer dizer que vai chegar um momento em que o ser humano vai querer buscar, mas não vai conseguir achar. De repente, depois que morre, como Jesus disse daquele rico, que lá no inferno lembrou da terra, que lá no inferno lembrou dos irmãos, lá no inferno lembrou da salvação e pediu uma chance, não teve respostas. Cuidado para você não acordar depois da volta de Jesus, cuidado para você não querer acordar depois da morte, porque aí vai ser tarde demais. Olha o que você leu, buscai ao Senhor enquanto se pode achar, invocai enquanto está perto. Olha bem para mim, por favor, você pode achar Deus, está ao seu alcance. Ele está dando sinais. No último sábado, o Irã bombardeou Israel. A coisa no Oriente Médio está tensa. Só não enxerga quem não quer que nós estamos perto de uma grande guerra. A coisa está tomando uma proporção perigosa. Os países estão com medo do que pode acontecer. Atacou, agora estão preocupados se Israel vai contra-atacar. E aí fica essa tensão. E o Senhor Jesus já tinha avisado que isso iria acontecer no final dos tempos. E Ele dá sinal, e Ele dá sinal, e Ele dá sinal. E muitas pessoas no dia do juízo vão ouvir de Deus assim: eu te avisei. O Senhor me avisou, eu te avisei, eu te avisei, você sabia. O ser humano não vai poder dar desculpas. Talvez você não entenda o que Deus fez por você. Mas eu vou te dar um exemplo agora que pode te ajudar. Quem tem filhos aqui? Levante a mão. Eu pergunto uma coisa para você, pode abaixar. Você aceitaria
ver alguém pegar seu filho na sua frente e bater nele até matar, e você ficar parado? Você aceitaria? Você não aceitaria. Você tendo poder de reação, você tendo todo o poder para poder livrar seu filho, você deixaria ele morrer? Espancarem ele? Mas Deus deixou por nós. Deus viu o filho dele sofrendo, gemendo, sendo espancado, sendo cravado na cruz. Ele viu o Senhor Jesus sofrendo, mas ele deixou, só para não deixar você ir para o inferno. Então não fique pensando que o principal são as bênçãos, ter isso, ter aquilo, porque tem muita gente na igreja que quando morrer vai para o inferno, e justamente por causa disso, porque ela está na igreja para ter as coisas de Deus, não para buscar Deus. E nós lemos: buscai ao Senhor enquanto se pode achar, buscai enquanto há tempo. O tempo está passando e está acabando. Que você viva muitas coisas de Deus, mas isso não é tudo. Que você entenda que o principal ele não vai te dar, ele já te deu lá na cruz, por amor da sua alma ele já te deu, ele já deu o melhor para nós lá na cruz do Calvário, oferecendo o filho dele por amor de nós. Você não fazia isso por ninguém, mas ele fez por você, ele fez por mim. Amém? Quando Moisés perguntou assim: qual o nome do Senhor? Eu vou dizer que quem me enviou? Ele disse: eu tenho. Não, ele disse: diga que eu sou, te enviou. Ele tem tudo, mas ele não disse: diga eu tenho. Ele disse: diga eu sou. Não é o que ele tem, é o que ele é. Eu quero que você saia daqui dizendo: eu sou de Deus, eu sou uma nova criatura. É isso que eu quero que você saia daqui dizendo. Ele não tem problemas para te abençoar. E quando você não corre atrás de bênçãos, mas prioriza a sua salvação, Deus é prioridade para você, ele te abençoa até com o que você não pede. Porque ele tem prazer de fazer isso. Agora, a tristeza é ver muita gente dentro da igreja correndo atrás de bênçãos e desprezando a salvação. Não tem vida com Deus. Se for ver aqui quantas pessoas lê a Bíblia todo dia, poucas. Se você for passar uma peneira para ver quantas pessoas amam a Deus mesmo, servem a Deus mesmo, querem mesmo a vida eterna, você se assusta. Porque poucas pessoas estão focadas na salvação. Mesmo acontecendo tudo que os nossos olhos estão vendo. Não tem uma semana que Deus não dá um alerta para o ser humano. Toda semana tem alguma coisa. Mas tem gente que não está enxergando nada. Nada. Ela só está enxergando os problemas. E quanto mais ela se preocupa com problemas, mais o diabo envia problemas. Eu já vi pessoas serem curadas que nem perceberam. Inclusive uma pessoa da minha família, que ia pregar só atrás dessa cura, só atrás dessa cura, só atrás dessa cura. E um dia, ouvi uma palavra, se desligou do problema, entregou a vida a Jesus. Quando voltou para casa, que percebeu que Jesus tinha curado. Amém? Eu estou falando isso para o seu bem. Para o seu bem. Para você valorizar sua alma. Olha o que ele diz aqui, ó. Versículo 7. Deixe o ímpio o seu caminho, e o homem maligno os seus pensamentos, e se converta ao Senhor, que se compadecerá dele. Torne para o nosso Deus, porque grandioso é em perdoar. Olha para mim, por favor. Deixe o ímpio o seu caminho, e o homem maligno os seus pensamentos. Deixe. Escute uma coisa, por favor, com muita atenção. Deixe essa palavra te salvar, tá? Porque milagre não salva ninguém, não. O povo que mais viu milagres, como nenhum outro, foi o povo
quando estava saindo do Egito. E se perdeu tudo, porque milagre não salva ninguém. Viram o mar se abrir, viram as pragas virem contra Faraó, contra o povo do Egito. Viu Deus fazer coisas assim grandiosas, mas se perdeu tudo no deserto. Saíram do Egito, mas o Egito não saiu de dentro deles. E pereceram no deserto. Entenda, por favor, deixe a palavra de Deus te confrontar, deixe a palavra de Deus te abençoar, deixe o sangue de Jesus te lavar. Não perca essa oportunidade que Ele está te dando, deixe. Esse Deus é grande, misericordioso, rico em perdoar. Nós estamos nos preparando para este próximo domingo, dia 21, quando vamos ter o domingo do perdão. Deus nos perdoa tanto, mas tem gente que não perdoa ninguém. Gente que vive mal, vive estressada, vive querendo vingança, vive magoada. Se você pegar o nome das doenças, você vê muitas delas ligadas ao emocional. Gastrite nervosa, úlcera nervosa, e você não para de ficar nervoso, você não para de ficar estressado, você não para para perdoar, para limpar seu coração, para resolver os problemas do passado. Olha, que essa semana você faça um exame, você pare para olhar para dentro de você. Se você precisa pedir perdão a alguém, faça isso essa semana. Você tem esses dias até o próximo domingo, peça perdão. Ainda que não seja você que tem errado, mas se você sabe que alguém tem algo contra você, nem oferta traga. Antes de você se consertar com Deus e com essa pessoa, porque Deus não quer dinheiro de ninguém. Ele não quer oferta com coração sujo. Não adianta você pegar tudo que tem e dar para Deus, se você não dá seu coração, não dá o perdão. Ele é rico em perdoar. Rico. E você, como uma pessoa de Deus, também deveria ser rico em perdoar. Misericordioso. Plante misericórdia, que você vai colher misericórdia, porque você precisa, tá? Ou vai precisar. Se você é uma pessoa que não perdoa, você também não vai ser perdoado. Se você é uma pessoa que planta o que não presta, pode ser quem for, você vai colher o que não presta. Nós só colhemos aquilo que nós plantamos. Cuidado, tá? Você que julga muitos outros, se prepare que vão julgar você. Você que critica muitos outros, se prepare que vão criticar você. O que você planta, não se esqueça que você vai colher. E ninguém muda isso. Sabe qual é a minha maior preocupação? Já que nós estamos vendo os sinais da volta de Jesus, por exemplo, olha o céu de Israel nesse último sábado, ó. Olha o céu de Israel nesse último sábado. As pessoas correndo para se refugiar e os mísseis indo na direção de Israel pela primeira vez vindo do Irã. Mísseis, drones, e de todos, eu pensei que era 200, mas disse que foram 300, só 1% passou. 99% conseguiram interceptar, mas foi à noite lá em Israel. A Bíblia mandou nós olharmos, tá, para Israel. O termômetro espiritual é Israel, tá? E nós temos que ficar de olho no que acontece em Israel. Agora, olha para mim, por favor. Sabe qual é a minha maior preocupação? Abra sua Bíblia aí em Romanos 2, versículo 5. Romanos 2, versículo 5. Vá um pouquinho para frente. Você ouviu que nós temos que buscar Deus enquanto há tempo, enquanto se pode achar, enquanto Ele está perto, porque logo, logo Ele não vai estar mais perto. Ele vai, o Espírito de Deus vai embora dessa terra, junto com a igreja dEle, e nós vamos estar juntos.
com Ele ou não? Nós vamos, com fé em Deus nós vamos. Espero que você esteja focado nisso, trabalhando nisso. Ele ensinou a deixar, deixa a palavra te mudar, deixa a mentira, deixa o pecado, deixa o erro. Agora, a minha preocupação é essa aqui, ó, 2, versículo 5. Mas segundo a tua dureza e teu coração, que? Impenitente. O que é isso, bispo? Coloca o significado disso, por favor. Olha só, que coração é esse? Impenitente. Olha aí no telão. Um coração que se recusa a se arrepender ou a mudar os seus caminhos. Insiste em quê? No erro. Mesmo quando confrontado com a necessidade ou a oportunidade de fazê-lo. Olha o que você leu, hein? Vamos ler na Bíblia de novo. Mas segundo a tua dureza e o teu coração impenitente, que insiste no erro, que tem oportunidade de salvação e despreza, que pode mudar e não muda, entesouras ira para ti no dia da ira e da manifestação do juízo de Deus. Olha bem para mim aqui agora. Essa é a minha preocupação. Sua mente ficar cauterizada a ponto de você estar pecando, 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 e a palavra de Deus já não toca mais em você, já não confronta mais você. A palavra de Deus já não mexe mais com você, a ponto de você sair da igreja e voltar para o pecado, para o erro, tudo de novo. Então você está acumulando ira para o dia da ira, para o dia do juízo. Você está acumulando ira, ou seja, você está nessa terra, mas com a mente cauterizada, Deus falando, deixa, para com isso, larga disso, mas você não dá ouvidos, seu coração impenitente, duro, difícil, não muda, não deixa a palavra de Deus entrar para te salvar. O que é que vai acontecer? Você vai viver nesse mundo, mas com seu passaporte já carimbado, para ir para o inferno quando você morrer, e ninguém vai poder fazer nada por você, ninguém. Ô bispo, mas isso é duro mesmo. Palavra de Deus, ela é muito forte, ela confronta mesmo, ela exige mudança, resposta. Coloca o significado de novo aí, olha o que diz, ó, coração impenitente, um coração que se recusa a se arrepender, não se arrepende, ou a mudar os seus caminhos, continua no caminho errado, insiste no erro, mesmo quando confrontado com a necessidade ou a oportunidade de quê? De fazer. Tem oportunidade ou não tem? Tem. Preste bem atenção. Eu já tive um amigo de infância que falou assim para mim, ele foi no meu casamento. Ele disse, Jadson, eu sei que tudo que é pregado na igreja é verdade, eu sei que a Bíblia é verdade, mas ele disse que não conseguia largar as mulheres, a bebida, o pecado. No fundo, no fundo, ele sabe, a maioria das pessoas, no fundo, no fundo, elas sabem que a palavra de Deus é verdadeira, mas não querem largar, não querem pagar o preço, não querem fazer a parte delas. E o tempo está passando, e o tempo está acabando. Ele vai te chamar para o juízo, que nesse dia não tenha ira acumulada, mas nesse dia tenha misericórdia para te salvar. Amém? Tenha Jesus para te salvar. Olha o que ele continua dizendo. Diz assim, o qual recompensará cada um segundo as suas obras, a saber. Versículo 7. A vida eterna aos que com perseverança em fazer o bem procuram glória, honra e incorrupção. Olha bem para mim, bispo. Vida eterna. Para quem, bispo, a vida eterna? Para quem? Para quem procura a coisa certa, a incorrupção. Ela quer honrar Deus, glorificar Deus, santificar Deus com a vida dela. Ela não quer envergonhar.
Então ela mantém um coração limpo, os bons olhos, não fala da vida dos outros, se guarda, persevera, luta todo dia, porque ela quer chegar no céu. Então ela se preocupa com a vida espiritual dela, diferente das outras. Olha o que diz o 8. Mas a indignação e a ira aos que são contenciosos. Você sabe que tem gente que vem para a igreja para discutir opinião, né? Você sabe que tem gente que vem para a igreja para ficar, ah, eu concordo com isso, eu não concordo com aquilo, mas fulano fala isso, o Beltrano tem essa linha de pensamento. Ei, eu não tenho linha de pensamento, não. Eu não estou aqui pregando o que A ou B acredita, não. Eu estou pregando para você a palavra de Deus. Estou pregando para te salvar, porque um dia pregaram para me salvar. E a palavra que eu ouvi, eu abri meu coração. Eu deixei ela entrar e me mudar. Mas para quem não deixa, ó, mas a indignação e a ira aos que são contenciosos, desobedientes à verdade e obedientes o quê? A iniquidade, tribulação e angústia sobre todo o quê? Toda a alma do homem que faz o mal, primeiramente do judeu e também do grego, não escapa ninguém. Glória, porém, honra e paz a qualquer que pratica o bem, primeiramente ao judeu e também ao grego, porque para com Deus não há acepção de pessoas. Preste atenção, por favor. Eu lembro quando eu estudava e chegava no final do ano, alguns entravam de férias e iam embora do colégio. Outros ficavam na recuperação. Por quê? Porque perdeu em matemática, porque perdeu em português. Estava mal. Não teve ponto suficiente, não teve a média. A média era 6, então foi abaixo de 6. Então teve que ficar. Todo mundo foi embora. Mas aqueles que ficaram na recuperação tinham que ficar. Injuriados, mas ficava. Mas a culpa era de quem? Deles mesmo. Essa é a minha preocupação. Você está mal em alguma área da sua vida. Você está mal no seu namoro, porque você está no pecado. Você está mal com o seu coração sujo. Você em algum aspecto está deixando a desejar. Aí Jesus volta e você fica por causa disso. Será que valeu a pena? Entenda, por favor. Eu não quero que você saia daqui sem Deus. Com bênçãos sem Deus. Não adianta ter milagres, ter testemunhos e procura Deus na sua vida, não acha. Não deixe o diabo te enganar. Toda alma, Deus não faz acepção de pessoas não, tá? Toda alma. É você que decide, Deus chama todos. Todos podem buscá-lo, rico, pobre, branco, negro, não importa. Idoso, jovem, não importa. Todos têm a chance e oportunidade de ser salvo. Aqui, vivo, enquanto sua vida não termina. Mas quando ela chegar ao fim, não vai ter mais chance. Não dá para achar mais misericórdia. Teve, mas não aproveitou. Dá uma olhadinha para esse vídeo, nesse vídeo, por favor, pode soltar. O ser humano se entrega a este mundo pelos prazeres que lhe oferece. Mas por isso mesmo, é incompreensível que não pense na eternidade. Quem está tão interessado em prazer e bem-estar deveria ser o primeiro a se empenhar pela salvação da própria alma, já que na eternidade há apenas um lugar onde encontrar essas coisas. O lugar onde Deus está. O outro lugar é o inferno. O mesmo que tenta, neste mundo, vender os falsos prazeres pelo preço da alma humana. Mas a propaganda é enganosa. Neste mundo vende alegria, mas no inferno ninguém vai se alegrar. Porque a verdadeira alegria não está lá.
Neste mundo as pessoas buscam paz, mas no inferno não existe paz, porque a verdadeira paz não está lá. No inferno não existem sequer poucos bons momentos, porque a fonte do bem não está lá. No inferno não existe água, nem sequer uma gota, somente fogo, calor e sofrimento. Porque a fonte da água da vida está no outro lugar. No inferno não existe bem-estar, apenas tormento, dor, choro, angústia e ranger de dentes para sempre. Não, não tem nada de bom no inferno. Nem paz, nem alegria, nem amor, nem prazer de nenhum tipo, nem bondade, nem vida. Mas e na eternidade com Deus? O que não tem? E Deus limpará de seus olhos toda lágrima. E não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor, porque já as primeiras coisas são passadas. Nossa obrigação é avisar e desfazer a fake news deste mundo, de que o inferno é um lugar de festa. Porque somente durante este breve período de duração da sua vida terrena, você tem a oportunidade de escolher para onde quer ir quando seu tempo neste mundo terminar. Pode acender as luzes. Aproveite hoje essa oportunidade que Deus está te dando. Mas aproveite mesmo. Mas busque com sede. Quando a pessoa está com sede, com muita sede mesmo, ela bebe água com tanta força, ela não pega a boca e abre assim não. Já viu gente bebendo água quando está sem sede? Parece passarinho. Quando a pessoa está com sede, às vezes até derrama na roupa. É tanta sede. De repente sua sede é de outras coisas, mas não vai saciar você. Não tem dinheiro, não tem fama, não tem mulher, não tem homem, não tem nada que sacie a sede do ser humano. Jesus diz: quem tem sede, venha quem? A mim, e beba. Ele tem água viva para você não morrer, porque se uma pessoa está com sede e não bebe água, o que é que vai acontecer com ela? Uma hora ela morre, e de repente você está morto espiritualmente, porque sua sede é do que Deus tem para te dar, não do que Deus é. E Ele quer saciar hoje a sua sede. Tem gente que na hora da busca, ela fala uma coisinha, para, pensa em outra coisa, se desliga, não se concentra, não ora, não busca. Mas se fosse para pedir, pede aí agora para Deus trazer a providência. Ah, Deus, o senhor não pode deixar, meu pai, eu em falta, eu sou teu servo. E na hora de buscar o Espírito Santo, abre a boca assim, ó. Só falta falar para o pastor: pastor, adianta aí, está buscando muito. Mas quando a pessoa está com sede, você busca, busca, e para ainda é pouco, porque ela tem sede de Deus. Deixa o sangue de Jesus te lavar hoje. Deixa a palavra de Deus transformar você. Na frente da sua cadeira tem a Santa Ceia. Pegue ela. Não rejeite. Não fique acumulando ira para o dia da ira. Busque a misericórdia de Deus. E fique em pé no seu lugar. Hoje é noite de Santa Ceia, de salvação. Bispo, mas pegou pesado. Semana que vem eu vou pegar mais. Mais. Mais pesado, mais. Você vai ver o vídeo da semana que vem. Você vai ver o que a gente está preparando. Sabe como é o nome dessa noite aqui? Noite do ainda dá tempo. Ainda dá tempo de salvação. Ainda dá tempo de se limpar e se manter limpo e não se sujar mais. E se você diz assim: bispo, isso é para mim. É para mim. Essa noite eu vejo Deus cuidando da minha alma. E eu preciso, bispo, aproveitar esse tempo, essa oportunidade.
saia do seu lugar e venha aqui na frente. Venha fazendo dessa canção a sua oração. Venha com a Santa Ceia na mão. Tudo que eu queria era falar contigo. Era falar contigo. Mas tempo pra mim você não tem. Mais tempo pra mim você não tem. Tudo que eu queria. Tudo que eu queria era ser o seu amigo. Era ser o seu amigo. Mas o meu espaço você preencheu também. Mas o meu espaço você preencheu também. Nunca mais conversamos de madrugada. Nunca mais conversamos de madrugada. E em soluço já não ouço tua voz. E em soluço já não ouço a tua voz. Que saudade. Que saudade. Que saudade eu tenho de nossas conversas. Que saudade eu tenho das nossas conversas. E dos segredos que haviam entre nós. E dos segredos que haviam entre nós. Foi por isso. Foi por isso que eu fechei as portas. Fechei as portas. Pra ver se você lembrava de mim. Pra ver se você lembrava de mim. Já não dá pra viver nessa indiferença. Já não dá pra viver nessa indiferença. Não, eu não suporto mais viver assim. Não, eu não suporto mais viver assim. Os seus negócios são mais importantes do que eu. Seus negócios são mais importantes do que eu. Faz muito tempo que eu ouvi você me chamar de meu amigo. Faz muito tempo que eu ouvi você me chamar de meu amigo. Que saudade. Que saudade. Que saudade eu estou de você. Que saudade eu estou de você. Marquei esse encontro porque eu precisava conversar contigo. Marquei esse encontro porque precisava conversar contigo. Que é tempo de voltar. Tempo de voltar. De se arrepender. De se arrepender. É tempo de reatar nossa amizade. É tempo de reatar nossa amizade. É tempo de chorar. É tempo de chorar. De se converter. De se converter. Ainda quero ser o seu amigo de verdade. Ainda quero ser o seu amigo de verdade. Que é tempo de voltar. É tempo de voltar. De se arrepender. De se arrepender. É tempo de reatar nossa amizade. É tempo de chorar. Tempo de chorar e de se converter. E de se converter. Ainda quero ser o seu amigo. Ainda quero ser o seu amigo de verdade. Meu Senhor, em nome do teu filho, o nosso Senhor Jesus Cristo, que sofreu no nosso lugar, nenhum de nós deixaria nosso filho passar pelo que o Senhor deixou o teu filho passar, com todo o poder e autoridade que o Senhor tem, bastava um sopro da tua boca, e ninguém chegaria perto do teu filho. Mas o Senhor deixou cuspir no rosto dele, deixou cravar as mãos e os pés na cruz, deixou ele ser chicoteado com chumbos no chicote, onde arrancavam pedaços dele. Eu imagino no dia do julgamento, quando o Senhor olhar no olho do ser humano e falar: eu tentei te salvar, eu tentei reatar nossa amizade,
Eu tentei salvar a tua alma, eu fiz de tudo. Naquela noite do ainda dá tempo, eu tentei. Eu fiz tudo aquilo para falar contigo. Mas você não deu ouvidos. Você saiu e voltou para o pecado, para o erro, para a vida errada. Meu Pai, meu amado Pai, eu te amo, meu Deus, e com todo o prazer da minha alma, eu te sirvo pregando a tua palavra, mas eu não tenho poder para salvar ninguém. Eu falo aos ouvidos e o Senhor fala o coração. Eu falo e só o Senhor convence. Eu vejo o rosto, mas o Senhor vê o interior de cada um. Eu não posso fazer mais nada. O que eu posso fazer? Me diga o que eu faço. O que eu posso falar mais? O que eu falo? Me dê a palavra então. Que tem um coração que insiste no erro, na dureza, e perde as oportunidades de se limpar. Talvez nem a Santa Cela pegou, mas se perguntar para ela se ela quer ir para o inferno, ela diz que não, mas no fundo, no fundo, ela não quer ir para o céu. Ela quer viver mais um pouquinho aqui. Quantos anos mais ela vai ter? Quantos dias mais ela vai ter? Quantas semanas, quantas horas ela vai ter? E se ela morrer hoje? E se o Senhor voltar hoje? Eu não pago pela alma dela. Eu não pago, meu Pai. Porque eu preguei a verdade. Eu não preguei o que ela queria. Eu preguei o que salvaria a alma dela. Mas o coração impenitente, difícil, duro, teimoso, faz ela se ferir nos aguilhões. Ela mesmo se fere nessa vida, como o próprio animal se feria quando ele dava coice no próprio ferro que feria ele. Tem tanta gente se ferindo, sofrendo, conhecendo a verdade, mas desprezando a verdade, o tempo de salvação. Meu Pai, faz ela entender que o tempo está acabando. Pega essa ceia, minha amiga, meu amigo. Pega essa ceia, agarra Jesus, antes que o diabo agarre tua alma. Agarra essa ceia, porque pode ser sua última oportunidade. Meu Salvador, meu amado, tenha misericórdia, meu Pai, de todos nós. Não somos perfeitos, não somos o dono da razão, somos pecadores. Toda hora eu erro, eu falho. Me perdoe, meu Pai, por todos os meus erros, todas as minhas falhas, me perdoe. Tenha misericórdia de mim. Só não deixa eu perder minha alma. Ela é tua, ela é toda tua. Eu só tenho uma. Se eu tivesse 10, eu entregava as 10 para o Senhor. Mas essa alma aqui é tua. Eu aceito o sacrifício do teu filho na cruz. Eu aceito a tua palavra, a tua vontade para a minha vida. Eu aceito, meu Pai. Eu aceito, porque eu sei que o Senhor quer o melhor para mim. Na noite que foi traído, ele partiu o pão, e havendo dado graças, ele disse para os discípulos: esse aqui é meu corpo, o corpo que horas depois ia para a cruz.
o corpo que foi entregue por amor de nós. O melhor o Senhor não vai fazer, não. O melhor o Senhor já fez. Eu já te disse que eu não te amo por nada que o Senhor vai fazer na minha vida. O Senhor já fez na cruz. Eu lembro da cruz, meu Pai. Do meu Salvador nu, exposto para me salvar. Pai, salva nessa noite os perdidos, os que estão na escuridão, os que ainda não enxergam a verdade, meu Pai. Por mais que a gente pregue, pregue duro, como eu queria que todos aqui tivessem salvos, mas meu coração não fica confortável. Não é isso, essa não é a verdade. Tem gente aqui que nunca se firmou com o Senhor, fica no entra e sai, e vem por causa de bênçãos, e se vir uma perseguição, meu Pai, e se o Senhor voltar logo, o que, que vai ser dela? A quem está numa frieza, numa fraqueza, por causa desse namoro, por causa desse emprego, por causa do trabalho, que ela não tem tempo mais para nada, ela não te prioriza. Todos nós temos 24 horas por dia, mas o Senhor tem minha prioridade. Desde a hora que eu acordo, eu te coloco nos meus pensamentos, até a hora de dormir, eu durmo agarradinho contigo. Ah, meu Salvador, como é bom te ter, como me dá segurança, como isso me abençoa. Aleluia. Levante o corpo de Jesus, me dê força, nos dê força para perseverarmos com saúde, com disposição. Há quem tem disposição para fazer besteira, mas nós queremos disposição para te servir, como a do corpo de Jesus. Levante o sangue do teu Salvador. Me lava, meu Pai. Pede para Ele te lavar. Me lava, meu Pai. Eu não quero esperar domingo que vem para ser lavado. Eu quero ser lavado agora. Me limpa, Jesus. Semelhante modo, o Senhor pegou o cálice e disse: esse é o da nova aliança. Mas esse aí é feito no meu sangue. Já tinha falhado várias alianças. Mas a aliança com o teu sangue não falha. Todos que vieram antes de ti falharam, o Senhor não falhou. Tu és perfeito, tu és maravilhoso. Tu és aquele que nos entende, que tem tanta paciência e amor. O Senhor disse: fazer isso em memória de mim. Nós estamos pensando em ti, até que eu volte. Volta, Jesus, e nos encontre limpo de pé. Se o Senhor ver que vamos te deixar, nos leva antes, pelo menos me leve antes. Mas não deixa eu envergonhar teu nome, não deixa eu me perder. Eu não posso viver sem ti, sem ti numa vida. Eu sei que isso vai voltar. Os sinais estão me mostrando todo dia. E temos tentado compartilhar isso com o máximo de pessoas. E sempre tem alguém que crê. Tem alguém sendo salvo agora. Beba do sangue de Jesus e fique limpo.
Aleluia. Louvado seja Deus. Guarde o seu cálice, coloque as mãos na altura do coração e cante: o noivo está chegando. O noivo está chegando. Quem preparado estará? Quem preparado estará? Ninguém sabe o momento. Ninguém sabe o momento em que a porta se fechará. Em que a porta se fechará. Estais, pois, avisado. Estais, pois, avisado. Que o noivo há de vir. Que o noivo há de vir. Qualquer momento é o tempo. Qualquer momento é o tempo. De você partir. De você partir. Vou subir nas alturas. Vou subir nas alturas. Com meu noivo encontrar-se alegre. Com meu noivo encontrar. Ouço o som das trombetas. Ouço o som das trombetas. O meu nome é chamado. Conselho dele: mantenha a chama acesa. Mantenha a chama acesa. Não deixe o fogo se apagar. Não deixe o fogo se apagar. Traga o óleo de reserva. Traga o óleo de reserva. Ele pode tardar. Ele pode tardar. Ninguém sabe o momento. Sabe o momento, mas é certo dele vir. Mas é certo dele vir. Estejam todos preparados. Estejam todos preparados. Pois o noivo vai surgir. Pois o noivo vai surgir. Levante as mãos e cante: vou subir nas alturas. Vou subir. Nas alturas, com meu noivo encontrar, com meu noivo encontrar. Ouço o som das trombetas, ouço o som das trombetas. O meu nome a chamar. Não diga nada agora, levante as mãos. Imagine, a fé pode estar ligada à imaginação. Um dia Deus levou Abraão lá para o deserto e mandou ele olhar para o céu e disse que ele ia ter filhos como as estrelas. E o céu deveria estar bem estrelado. Agora imagine Jesus nas nuvens, seu noivo, aquele que você entregou a vida. Aquele que você viveu para Ele, que te perdoou, que te lavou. Imagine você indo ao encontro do seu Senhor nos ares. Imagine você encontrando o teu noivo. Oh, meu Pai, vai ser tanta alegria. Vai ser tanta alegria da tua igreja. Dos que disseram: valeu a pena, lutei, gemi, fui perseguido, humilhado, rejeitado, mas te amei, me guardei para ti.
amado. Enquanto isso, lá embaixo, as pessoas que ficarem tristes, mas ouviram a palavra, buscar enquanto há tempo, enquanto se pode achar, enquanto ele está perto. Aí o Senhor vai buscar a tua igreja com o teu espírito e vai embora. E a terra vai ficar na escuridão, nas garras do diabo. Já está tão difícil aqui, meu Pai. Com o teu espírito, imagine, sem o teu espírito, nós não vemos a hora de subir. Cante: vou subir nas alturas, vou subir nas alturas, com meu noivo encontrar, com meu noivo encontrar. Ouço o som das trombetas, ouço o som das trombetas. Só vocês vão subir nas alturas. Bem forte, com meu noivo encontrar. Ouço o som das trombetas. Todo mundo, meu nome a chamar. Meu nome a chamar. Pode adorar teu Deus, pode adorar, pode louvar. Se quiser abaixar as mãos, abaixe. Se quiser erguê-las, adore. Como você quiser. Minha amiga, meu amigo, adore. Não importa onde você está. Talvez deitado no leito, sem poder se levantar. Talvez preso numa cela, você pode adorá-lo, adorá-lo e dizer: te amo, te adoro, te aguardo todos os dias, meu rei, meu redentor, meu libertador, meu salvador. Fique à vontade para adorar o teu Deus. Agora abrace o teu Senhor, não diga nada, tenha paz, tenha segurança em Deus, no teu Senhor, no teu Salvador. Tem horas que eu te chamo de pai, tem horas que eu te chamo de amigo, de Senhor,
de escudo, de fortaleza. Tu és tudo. Tu és tudo que nós precisamos. Se estamos abatidos, o Senhor é o que anima. Se estamos perdidos, o Senhor é o que guia. Se estamos tristes, o Senhor é o que alegra. Se estamos em perigo, o Senhor é o que protege. Se estamos cansados, o Senhor é o que renova. Oh, Pai, eu te amo tanto, Pai. É tão bom estar nos teus braços. Abraça seu corpo, abraçando Jesus e desfrutando da paz. Aleluia. Te adoramos, Pai. Te glorificamos. Você vai cantar: te amo, Deus. Tua graça nunca falha. Te amo, Deus. Tua graça nunca falha. Todos os dias, todos os dias, eu estou em tuas mãos. Desde quando me levanto, desde quando me levanto, até o meu deitar, até o meu deitar, eu cantarei, eu cantarei da bondade de Deus. Solte a voz e cante: és fiel em todo tempo, és fiel em todo tempo, em todo tempo tu és tão, tão bom, em todo tempo tu és tão, tão bom, com todo fôlego, com todo bondade, a bondade de Deus. Tua doce voz, tua doce voz, que me guia em meio ao fogo, que me guia em meio ao fogo, na escuridão, na escuridão. Tua presença me conforta, tua presença me conforta. Eu sei que és meu Pai, eu sei que és meu Pai. Que amigo és? Que amigo és? Eu vivo na, eu vivo na bondade de Deus, bondade de Deus. Levante as mãos e solte a voz: és fiel em todo tempo, és fiel em todo tempo, em todo tempo tu és tão, em todo tempo tu és tão, tão bom, tão bom, com todo fogo, eu cantarei da bondade de Deus. És fiel em todo tempo, és fiel em todo tempo. Só vocês, em todo tempo tu és tão, tão bom. Com todo o fôlego que tenho, eu cantarei da bondade de Deus. Eu cantarei da bondade de Deus. Tu és bom, meu Pai. Te amamos, te agradecemos por essa noite. Receba nosso louvor, nossas palmas, nossa gratidão, meu Pai. Graças te dão, todas elas são para ti, todas as palmas, da mais forte à mais fraca, todas são para o Senhor, porque só o Senhor é digno de toda honra, de toda glória, de todo louvor. Mas ninguém, homem nenhum, igreja nenhuma, só o Senhor é digno. Amém. Graças a Deus.